Quero estender o meu boa noite também a todos que nos acompanham pela rede social, toda a imprensa escrita, falada, a você, munícipe capivariano, boa noite. E Deus abençoe a cada um de vocês que sempre que puderem nos acompanhem pela rede social. Só assim saberão com mais praticidade e facilidade os nossos trabalhos legislativos. Sob a proteção de Deus e de acordo com as normas regimentais, reúne-se esta casa nesta noite, dia 28 de março de 2022, para os trabalhos da sua 8ª sessão ordinária da 2ª sessão legislativa da 18ª legislatura, para esta data regimentalmente convocada. A senhora primeira secretária fará a chamada nominal dos senhores vereadores. Boa noite a todos. Denilton Rocha dos Santos. Presente. Elissandro da Silva Leite. Presente. Inês Luísa Félix da Costa. Presente. Geisele Renata Rosada. Presente. José Eduardo Bombonatti. Presente. José Eduardo de Campos Pacheco. Presente. Marcos Fernandes. Presente. Nelson Souza Soares. Odécio Jesus Ferraz. Presente. Paulo Patrícia da Silva. Presente. Juan Henrique Pejão. Presente. Tiago Giordanese Pejão. Presente. Vinícius Scarpa. Havendo número legal de comparecimento, declaro aberta a sessão com a execução do hino nacional. Mas serve a justiça para a voz.
de acordo com a resolução 316/2007, fica dispensada a leitura da ata da sessão anterior, ficando a mesma aprovada por todos os vereadores, em virtude de não ter havido nenhum pedido de retificação ou impugnação. A senhora primeira secretária fará a leitura da matéria que consta na pauta do expediente. Projeto de Lei Complementar número 002/2022 do Poder Executivo Municipal, que altera a Lei número 2.378 de 1996 do Estatuto dos Servidores Públicos Municipais de Capivari, que cria a licença para desempenho de cargos de secretário municipal e demais cargos em comissão, consubstanciados no ofício número 13/2022, solicitando urgência na votação. Projeto de Lei Complementar 02/2022 para as comissões para dar os pareceres. Projeto de Lei número 74/2022 do Poder Executivo Municipal, que concede o direito de acompanhante para desempenhar funções de apoio aos servidores públicos e agente político com deficiência, consubstanciado no ofício número 12/2022. Projeto de Lei 74/2022 vai às comissões para dar os pareceres. Substitutivo número 1/2022 ao Projeto de Lei número 74/2022 do Poder Executivo Municipal, que concede o direito de acompanhante para desempenhar funções de apoio aos servidores públicos e agentes políticos com deficiência, consubstanciado no ofício número 14/2022. Projeto substitutivo 1/2022 ao projeto de lei 74/2022 vai às comissões para dar os pareceres. Projeto de lei número 9/2022 do Poder Legislativo Municipal, de autoria da mesa diretora, que dispõe sobre a abertura de crédito adicional suplementar às verbas orçamentárias da Câmara Municipal de Capivari para suprir pagamentos, verbas rescisórias, consubstanciado na justificativa anexa. Presidente, queria pedir urgência nesse projeto. Coloco em discussão o pedido de urgência desse projeto pelo nobre vereador Marcos Sabino para que vá à ordem do dia dessa sessão. Em votação, os que concordam. 2022, a vereadora Paloma Tatiana da Silva, ao excelentíssimo prefeito, solicitando informações sobre as providências que o executivo está tomando para reaver o prédio onde está localizado a escola Senec. Requerimento 82/2022, vai à ordem do dia da próxima sessão. Requerimento número 83/2022, a vereadora Paloma Tatiana da Silva, ao excelentíssimo prefeito, solicitando informações sobre a conclusão da obra do telhado da Escola Amélia Francisca Alves, no bairro Santa Rosa. Requerimento 83/2022, vai à ordem do dia da próxima sessão. Requerimento 84/2022, a vereadora Paloma Tatiana da Silva, ao excelentíssimo prefeito, solicitando informações sobre a existência de projetos para a construção de banheiros e vestiários nos campinhos existentes nos bairros do município. Requerimento 84/2022, vai à ordem do dia da próxima sessão. Requerimento 85/2022, o vereador José Eduardo de Campos Pacheco, ao excelentíssimo prefeito, solicitando informações sobre a existência de projetos para rever o plano pedagógico. Requerimento 85/2022, vai à ordem do dia da próxima sessão. Requerimento 86/2022, o vereador Marcos Sabino Fernandes, solicitando informações sobre projetos para concretar a área externa do posto de saúde Paulo Cardinalino Quino, no bairro Alto do Castellani. Requerimento 86/2022, vai à ordem do dia da próxima sessão. Indicações ao Poder Executivo de 2022 nos trâmites regimentais, da vereadora Paloma Tatiana da Silva. 269, projeto de lei com o intuito de assegurar o direito à realização do teste de triagem neonatal na modalidade ampliada. 270, para que a Secretaria de Desenvolvimento Social realize atendimento presencial nas casas situadas em sítios, do vereador José Eduardo Bombonatti. 271,
Instalação de um ponto de ônibus com cobertura e banco na rua Tamoios, no bairro Vila Carmo. Número 272. Troca de lâmpadas da rua Equador, no bairro Santo Antônio. 273. Manutenção das ruas do bairro Jardim Santa Rita de Cássia, com atenção especial na rua Brasílio Ferraz, do vereador Odésio de Jesus Ferraz. 274. Obra de aterro e após a manutenção asfáltica da rua Érico Veríssimo, em frente ao número 712, no bairro Morada do Sol, do vereador Marcos Sabino Fernandes. 275. Reparos e manutenção do campinho localizado no bairro Jardim Branil, do vereador Nelson de Souza Soares. 276. Serviços de manutenção das vias públicas no bairro Alto do Castelani, com atenção especial à rua Vitório Rogieri. 277. Serviços de manutenção através de operação tampa-buraco na confluência da rua Santa Maria com a rua General Osório. 278. Troca de lâmpadas da pracinha onde acontece a feira livre no bairro Alto do Castelani, do vereador José Eduardo de Campos Pacheco. 279. Estudos para fortalecer e impulsionar a geração de emprego e renda e atração de novos negócios para Capivari, do vereador Juan Henrique Pellegrini Brajão. Indicações para a Escola Municipal de Educação Infantil Rosa Amado Balan. 280. Reparos de infrações nas paredes. 281. Realize estudos para suprir a demanda de ventiladores. 282. Estudos para suprir as necessidades de novos berços. 283. Efetue o corte do mato alto e realize a cimentação da parte externa do fundo da EMEI. 284. Realize a manutenção ou, se for o caso, a troca da máquina de lavar roupas. 285. Troca da mangueira do fogão. Indicação para a Escola Municipal Professora Maria Rosa Lemos Duarte. 286. Concretagem no pátio interno da escola que foi danificado pela raiz de uma árvore. 287. Reparos de infiltrações em algumas salas de aula. 288. Colocar uma cobertura na quadra esportiva. Indicações para a Escola Municipal de Educação Infantil Guerino Padovani. 289. Manutenção ou troca do piso da sala que abriga o maternal. 290. Troca de ventiladores de teto por ventiladores de parede. 291. Estudos para suprir as necessidades de mais ventiladores. 292. Troca das portas que estão danificadas. 293. Adequação do trocador utilizado para trocar, cuidar dos bebês. 294. Troca do aparelho de televisão. 295. Troca do bebedouro. 296. Manutenção ou troca da máquina de lavar roupas. 297. Troca do toldo. 298. Efetue a colocação de banheiras com trocador no berçário da EMEI Professora Maria do Carmo Amaral. 302. Construção de um centro de bem-estar animal entre os municípios de Capivari, Rafari e Mombuca. Dos vereadores Juan Henrique Pellegrini Brajão e Thiago Júnior Anésio Brajão. Indicações para a Escola Municipal de Educação Infantil e Ensino Fundamental Doutora Jurema Aparecida de Souza Martins. 299. Cobertura da quadra de esportes. 300. Troca das panelas de pressão. 301. Estudos para colocação de cobertura na escada de entrada e saída do prédio até o pátio. 1. Encaminhe-se as indicações por autógrafo ao Poder Executivo. Ofícios diversos. Ofícios de 2022 recebidos da Secretaria de Governo. Número 44. Resposta ao requerimento 44 de 2022 do vereador Elissandro da Silva Leite sobre parceria com os Alcoólicos Anônimos. Número 45, resposta ao requerimento 58 de 2022 da vereadora Paloma Tatiana da Silva sobre a doação da empresa Esporte Total. Número 46, resposta ao requerimento 57 de 2022 da vereadora Paloma Tatiana da Silva sobre a transferência bancária para ajudar as vítimas das enchentes. Número 47, resposta ao requerimento 24 de 2022 da vereadora Paloma Tatiana da Silva sobre a autonomia da pasta da saúde. Número 48, resposta ao requerimento 33 de 2022 do vereador Thiago Júnior Anésio Brajão sobre as atribuições do CCZ.
Número 49, resposta ao requerimento 37 de 2022 do vereador Marcos Sabino Fernandes sobre redutor de velocidade da rua Vereador Alcides Vieira. Número 50, resposta ao requerimento 41 de 2022 da vereadora Geisele Renata Rosada sobre vagas de estacionamento. Número 51, resposta ao requerimento 13 de 2022 da vereadora Paloma Tatiana da Silva sobre cirurgias eletivas. Número 52, resposta ao requerimento 4 de 2022 da vereadora Paloma Tatiana da Silva sobre entrega de leite especial. Número 53, resposta ao requerimento 46 de 2022 do vereador Alessandro da Silva Leite sobre Comissão Municipal do Emprego. Número 54, resposta ao requerimento 47 de 2022 do vereador Alessandro da Silva Leite sobre a cobertura da quadra de esportes da Escola Professor Carubim Fernando Sampaio. Número 55, resposta ao requerimento 61 de 2022 do vereador Denilton Rocha dos Santos sobre a equiparação salarial dos profissionais da educação. Número 56, resposta ao requerimento 40 de 2022 do vereador Alessandro da Silva Leite sobre consultas e cirurgias pela Central de Regulação de Prescaba. Número 57, resposta ao requerimento 48 de 2022 do vereador José Eduardo de Campos Pacheco sobre o estado de abandono do prédio da SENEC. Número 58, resposta ao requerimento 42 de 2022 da vereadora Gisele Renata Rosada sobre o conserto da calçada da escola doutora Jurema Aparecida de Souza Martins. Número 59, resposta ao requerimento 50 de 2022 do vereador Marcos Sabino Fernandes sobre o conserto da grade do bueiro da rua Leonel Teixeira da Rocha. Número 60, resposta ao requerimento 66 de 2022 do vereador José Eduardo Bombonatti sobre a limpeza da caixa d'água do ginásio de esportes Antônio Mater. Número 61, resposta ao requerimento 31 de 2022 do vereador Tiago Júnior Anésio Brejão sobre projetos da lei Paulo Gustavo. Número 62, resposta ao requerimento 32 de 2022 do vereador Tiago Júnior Anésio Brejão sobre comemoração do centenário da arte moderna. Número 63, resposta ao requerimento 45 de 2022 do vereador Alessandro da Silva Leite sobre projetos esportivos. Número 65, resposta ao requerimento 54 de 2022 do vereador José Eduardo Bombonatti sobre atuação da Patrulha Maria da Penha. Ofício número 87 de 2022 do Prefeito Municipal de Capivari, encaminhando o balancete mensal referente ao mês de fevereiro de 2022, disponível na Diretoria Legislativa. Cópia distribuída aos senhores vereadores, arquive-se. Moção de aplausos número 26 de 2022 da vereadora Gisele Renata Rosada, com apoio dos demais pares, ao Congresso Nacional pela derrubada de vetos aos dispositivos do PL 4.968 de 2019, que deu origem à lei do Programa de Proteção e Promoção da Saúde Menstrual. Em discussão única, moção de aplausos 26 de 2022. Em votação, os que concordam permaneçam como estão, os que discordam queiram se manifestar. Moção de aplausos 26 de 2022, aprovado por todos os vereadores presentes. Moção de apelo número 27 de 2022, a vereadora Gisele Renata Rosada, com apoio dos demais pares, ao governador do estado de São Paulo, João Dória, pelo retorno da campanha de vacinação contra a raiva animal. Em discussão única, moção de apelo 27 de 2022. Em votação. Os que concordam permaneçam como estão. Os que discordam queiram se manifestar. Moção de apelo 27 de 2022, aprovado por todos os vereadores presentes. Moção de apelo 28 de 2022, de autoria do vereador Juan Henrique Pellegrini Brajão, com apoio dos demais pares, a deputada Patrícia Bezerra, presidente da Comissão de Saúde da Assembleia Legislativa, para a rápida apreciação do projeto de lei número 200 de 2019, de autoria do deputado Rogério Nogueira, que institui o Sistema Único de Saúde Animal do Estado de São Paulo. Em discussão única, moção de apelo 28 de 2022. Em votação, os que concordam permaneçam como estão,
Os que discordam queiram se manifestar. Moção de apelo 28/2022, aprovado por todos os vereadores presentes. Moção de repúdio 29/2022, o vereador Denilton Rocha dos Santos, com apoio dos demais pares, ao ministro da Educação por denúncias de corrupção e violação do princípio da impessoalidade na destinação de verbas federais para os municípios. Em discussão única, moção de repúdio 29/2022. Em votação, os que concordam permaneçam como estão, os que discordam queiram se manifestar. Moção de repúdio 29/2022, aprovado por todos os vereadores presentes. Moção de aplausos 30/2022, o vereador Denilton Rocha dos Santos, com apoio dos demais pares, ao aluno Guilherme Caçaniga pela aprovação no curso de medicina. Em discussão única, moção de aplausos 30/2022. Em votação, os que concordam permaneçam como estão, os que discordam queiram se manifestar. Moção de aplausos 30/2022, aprovado por todos os vereadores presentes. Moção de aplausos 31/2022, do vereador José Eduardo Bombonatti, com apoio dos demais pares, ao senhor Deilton Ferreira, pelo conserto gratuito em veículos pertencentes à municipalidade. Essa moção de aplausos 31/2022, gostaria de pedir o apoio dos demais pares, porque se faz jus a essa pessoa maravilhosa que se encontra na plateia hoje. O mecânico da nossa cidade, empresário, onde ele não nega ajuda ao município. Todos que pedem socorro, esse homem, seja sábado, seja domingo, ele sempre é disposto a ajudar, e principalmente a condução do corpo de bombeiro que salva vidas no município. Eu coloco em discussão única, moção de aplausos, 31/2022. Em votação, os que concordam permaneçam como estão, os que discordam queiram se manifestar. Moção de aplausos 31/2022, aprovado por todos os vereadores presentes. É o que consta na pauta do expediente, senhor presidente. Nesse momento, suspendo a sessão para realizarmos a cerimônia de homenagem com a entrega de moções. Faremos a entrega de moções de aplausos 31/2022, aprovada nesta noite, destinada ao amigo, empresário e mecânico Deilton Ferreira, onde convido o diretor-geral Luiz Piazza, autor da homenagem, para que faça a leitura da moção de minha autoria. Moção de aplausos 31/2022. A Câmara Municipal de Capivari, através do vereador e presidente desta casa, José Eduardo Bombonatti, e com o apoio dos demais pares que a compõem, apresenta esta moção de aplausos ao senhor Deilton Ferreira, pelo desprendimento e generosidade em deixar seu lar e seu descanso para socorrer e consertar de forma gratuita os veículos pertencentes ao Corpo de Bombeiros. A Câmara Municipal de Capivari, através da moção de aplausos, procura homenagear pessoas que desenvolvem ou desenvolveram serviços relevantes a toda a comunidade. Por isso estamos aqui hoje para homenagear e agradecer ao senhor Deilton pelos relevantes serviços prestados à nossa Capivari. A generosidade de nosso homenageado não se resume a apenas esse fato isolado. Pelo contrário, sempre que de serviço público quebra, ele de forma solidária conserta, sem nada cobrar, apenas com o intuito de ajudar a comunidade capivariana.
Existe um ditado que diz: fazer o bem sem olhar a quem. Que todos nós possamos aprender com o senhor Deirton e façamos o bem a quem está próximo de nós, independente de quem seja. As boas ações são contagiosas e o mundo seria um lugar melhor com todas as pessoas trocando gentilezas. Diante do exposto, nós da Câmara Municipal de Capivari, do Estado de São Paulo, apresentamos nos termos regimentais a presente moção de aplausos ao senhor Deirton Ferreira, que em nome de toda a população capivariana agradecemos e aplaudimos por esse gesto de generosidade. Sala das Sessões, 28 de março de 2022. José Eduardo Bombonatti, autor da propositura e apoiado por todos os senhores e senhoras vereadoras. Convido meu amigo Deirton para que venha receber a homenagem. Palavra ao senhor Deirton para que faça o uso da tribuna. Boa noite a todos. O que eu tenho é agradecer a todos que fizeram essa homenagem por mim, né? E quando a gente está disponível e a gente pode, a gente faz o que é necessário fazer. Eu acho que a população merece, né, sempre um apoio de alguém que necessita. A prefeitura sempre tem alguma coisa que não depende só dela, às vezes precisa de uma pessoa para ajudar. Então, quando a gente pode, pode contar conosco. Obrigado, né? Peço, por gentileza, que todos os senhores vereadores se dirijam ao centro do plenário para que façamos uma foto com o homenageado.
Quero agradecer mais uma vez ao Deir por sempre nos atender, atender os pedidos, por sempre ajudar a cidade de Capivari. E pode ter certeza que a população de Capivari é grata aos vossos trabalhos, Deir. Deus abençoe você, Deus abençoe toda a sua família. Deus acompanhe. Neste momento, declaro reaberta a sessão e declaro livre a tribuna. Peço a palavra. Com a palavra, o vereador Juan Henrique. Aqui vos fala o vereador por Capivari, Juan Henrique. E se cumprimentando o presidente, demais componentes da mesa, nobres colegas vereadores, colaboradores da casa, imprensa, e a você, que acompanha pelos meios de comunicação. Agradecer também o Daniel, sempre presente aqui no Legislativo. Essa semana, a pedido de uma munícipe, eu fiz uma visita lá no bairro Bosque dos Pinheiros, lá na rua do Clube do Servidor, no qual deu algumas sugestões. E eu disse a mesma que eu iria passar para as secretarias responsáveis. No caso, ela pediu, lá no Clube do Servidor, para a Secretaria de Cultura e Turismo e para a Secretaria de Esporte, Lazer e Juventude, pensar num projeto, dar vida lá ao Bosque dos Pinheiros. Vou protocolar indicações aqui na casa, peço também um requerimento para saber se já existem projetos e se tem possibilidade de atender esse pedido da moradora do Bosque dos Pinheiros, dos demais moradores e do vereador Juan também. É um projeto muito bacana, ela deu várias ideias, estarei conversando com as secretarias responsáveis. Gostaria de parabenizar a Branil pelo Centro de Especialidades, muito bom, tenho certeza que a administração com o Poder Executivo vai cuidar bem, o prefeito Vitor, vice-prefeito Bruno, a secretária Vladia Guimarães, diretora Dinalda, tenho certeza que está em boas mãos esse centro de especialidades. Gostaria de parabenizar os vereadores pelo trabalho, parabenizar a vereadora Inês, que fez a indicação e conseguiu, Inês, com a sua luta na área da saúde, o médico da família lá no centro, o médico da família no posto lá de saúde do Engenho Velho. Parabéns à nobre vereadora pela atuação. Parabenizo também a vereadora Célia, que vem atuando em temas sociais. Parabéns, vereadora, pelo seu trabalho. Gostaria de parabenizar o presidente José Eduardo Bombonatti pela homenagem nessa noite ao homenageado. E por hoje, antes de encerrar, estive presente na sessão solene de Rafar, no qual parabenizo o Rafar Mombuca por mais um ano de história. Boa noite a todos. Continua livre a tribuna. Não havendo mais oradores, farei uso da palavra. Hoje, também, estive a parte da manhã, depois das 10 da manhã, até a tardezinha, andando no bairro Bosque dos Pinheiros. Acredito que todos os vereadores receberam reclamações ali do bairro. A demanda ali é enorme. São valetas e mais valetas nas esquinas do bairro. Fui na rua Santa Bárbara, no finalzinho da rua, ou início, né? Não sei como é que está cadastrado na prefeitura. Foi notícia aí de Facebook, infelizmente precisou chegar a ponto de ir para o Facebook. Realmente, deparei com valetas ali enormes. E, é claro, também não podia deixar de passar no clube. Antigamente, nós chamávamos de clube da prefeitura ali, clube de campo da prefeitura, onde passei a minha juventude ali brincando,
jogando bola, distraindo com os colegas. E hoje o clube é apenas um pasto, parte dele, outra parte totalmente abandonada. É um descaso com dinheiro público, um descaso com toda aquela população, não só do Bosque dos Pinheiros, como também do bairro Ribeirão, que fazia uso daquela área de lazer, do bairro São Pedro, do bairro Jardim Branil, Jardim do Bosque. Então, ali, no mínimo, teria que ter feito a manutenção, limpeza do mato, manter. Famílias invadiram aquela área, uma área totalmente abandonada. E também não posso deixar de mencionar aqui o meu amigo Vande, grande empresário, Vande Palitz, no qual ele também foi uma das pessoas que ligou para esse vereador para a gente fazer um acompanhamento ali no bairro, fazer umas visitas, embora muito visível o que tem que ser feito ali, acompanhando o morador facilita. Fica a indicação também, eles estão querendo reativar uma capela que tem ali, é uma capela abandonada. Então, onde fica essa indicação desse vereador? Que a prefeitura reconstrua, faça a manutenção. Construída ela está, precisa só fazer a manutenção dos vidros, a energia já chega próximo, precisa fazer a ligação do poste. Então, que a prefeitura revitalize aquela área, que monte um projeto para a limpeza dos dois tanques. Passamos ali fazendo a matéria. É triste e, ao mesmo tempo, a gente se alegra. É triste por ver a situação, Denilton, nobre vereador. Nós temos um espaço maravilhoso, porém abandonado. Então, dá para se criar um mini ali, para não falar um parque ecológico, dependendo do projeto, dá para a gente fazer um trabalho. A gente que fala o poder público que faz a execução. Fazer um trabalho ali para fazer um parque ecológico decente e localizado no Bosque dos Pinheiros para atender toda aquela população, com a limpeza dos tanques, pedalinhos, se puder ainda, eu não sei se a legislação permite, mas com pedalinhos, com as famílias pescando, precisa do empenho do poder público e projetos. Mas o que eu acho um descaso é a prefeitura estar atuando em terrenos, multando, e a própria área dela abandonada e se deteriorando. Então, isso não dá para aceitar. Então, ali é uma área que precisa, sim, tem um local lá que está fechado com grades, porém nova, estrutura nova, mas brinquedo todos danificado. O mato ali, ele passa de 1 metro nas áreas que possivelmente seria de lazer. Então, por favor, setor do executivo, Amarildo, que é da área de esporte, vamos olhar com carinho ali para levar o esporte e lazer para aquela população, desenvolvimento urbano, a equipe da prefeitura, endossando a fala do vereador, rua que usou a tribuna também, que também recebeu cobranças ali. E acredito, como eu disse no início, todos estão sofrendo aí cobranças por esse bairro. Então, também farei indicações, requerimentos, para a gente poder dar vida para uma área de lazer que já existe. Quando eu disse que eu fico triste e, ao mesmo tempo, me alegro, eu fico triste pelo abandono, mas fico feliz por Capivari ter área que a gente possa ainda fazer a revitalização e trazer a cultura ali também, não só o lazer, como a cultura ali naquela área de lazer. Hoje, o que eu tinha a dizer é só isso, é só para frisar bem essa área de lazer que está abandonada e frisar bem também que os vereadores estão atentos e cobrando. Não é por falta de cobrança de vereador que as coisas não acontecem. Tá? Nós cobramos. Quem executa é o Poder Executivo. Também reforçando novamente
na rua Cosmópolis, precisa urgente de uma passarela ali, entrar com uma desapropriação em parceria pública-privada, porque as pessoas estão caindo ali na pinguela, tem relato de família, de pai de família que caiu. Não estou dizendo que é para lá interditar e retirar a única madeira que tem, porque tem uma madeira lá. Não estou dizendo aqui em tribuna para a prefeitura ir lá e retirar o que tem. E sim, se possível, juridicamente, refazer e fazer uma passarela decente. E posterior, um projeto para uma ponte ali, para passar carro. Muito obrigado a todos. Não havendo mais oradores, passaremos agora direto à ordem do dia, conforme dispõe o regimento interno desta casa. A senhora primeira secretária fará a chamada nominal dos senhores vereadores. Denilton Rocha dos Santos. Presente. Elissandro da Silva Leite. Presente. Inês Luiza Félix da Costa. Presente. Geisele Renata Rosada. Presente. José Eduardo Bombonatti. Presente. José Eduardo de Campos Pacheco. Presente. Marcos Sabino Fernandes. Presente. Nelson de Souza Soares. Presente. Odésio Jesus Ferraz. Presente. Paloma Tatiane da Silva. Presente. Juan Henrique Pellegrini Brajão. Presente. Tiago Júnior Anésio Brajão. Presente. Vinícius Escarço. Presente. Havendo o número legal de comparecimentos, a primeira secretária fará a leitura da matéria que consta na pauta da ordem do dia. Projeto de lei número 09 de 2022 do Poder Legislativo Municipal, de autoria da mesa diretora, que dispõe sobre abertura de crédito adicional suplementar às verbas orçamentárias da Câmara Municipal de Capivari para suprir pagamento de verbas rescisórias consubstanciado na justificativa anexa. Em discussão única, o projeto de lei 9 de 2022 do Poder Legislativo. Em votação. Os que concordam permaneçam como estão, os que discordam queiram se manifestar. Projeto de lei 9, 2022 do Poder Legislativo, aprovado por todos os vereadores presentes. Requerimento 75 de 2022 do vereador Denilton Rocha dos Santos, solicitando informações sobre cadastro no PRO São Paulo, um programa do governo do estado de São Paulo que reúne o maior conjunto de obras do pós-pandemia. Em discussão única, o requerimento 75-2022. Em votação. Os que concordam permaneçam como estão, os que discordam queiram se manifestar. Requerimento 75-2022, aprovado por todos os vereadores presentes. Requerimento 76 de 2022 ao vereador da Paloma Tatiana da Silva, ao excelentíssimo prefeito, solicitando informações sobre o cadastro de pessoa com deficiência no município de Capivari, entre outras informações. Requerimento 76-2022, em discussão única, em votação. Os que concordam permaneçam como estão, os que discordam queiram se manifestar. Requerimento 76-2022, aprovado por todos os vereadores presentes. Requerimento 79 de 2022 do vereador Elissandro da Silva Leite ao excelentíssimo prefeito, solicitando informações sobre a adesão do município no selo Amigo do Idoso, instituído pelo programa São Paulo Amigo do Idoso. Em discussão única, o requerimento 79/2022. Em votação. Os que concordam permaneçam como estão, os que discordam queiram se manifestar. Requerimento 79/2022. Aprovado por todos os vereadores presentes. Requerimento 81 de 2022 do vereador Denilton Rocha dos Santos, solicitando informações sobre o critério utilizado pela Secretaria de Desenvolvimento Social para a entrega dos colchões às vítimas das enchentes. Em discussão única, o requerimento 81/2022. Em votação. Os que concordam permaneçam como estão, os que discordam queiram se manifestar.
É o que consta na pauta da ordem do dia, senhor presidente. Nada mais havendo a tratar, declaro encerrada a presente sessão com a execução do hino de Capivari. Boa noite a todos. Thank you.